Aqui Cidade Tricolor Top Internacional, focando aí a construção do campo sintético ali em frente ao setor de profissionais da Cidade Tricolor. Aí já a colocação da brita, né? Tem também um campo de caixa de areia, parquinho. As obras aqui aceleradas. Setor de serviços. Aqui já o complexo, né, de edifício da divisão de base do Esporte Clube Bahia. Essa parte aqui, ó. Vestiário ali. Mais vestiário sendo edificado. C3 da base. Hoje, dia 20, quarta-feira, dia da consciência negra, que 10 horas e 55 minutos na Cidade Tricolor, setor de serviços, né? Paisagismo em torno. Aí o prédio da diretoria executiva, já recebendo as pinturas, né? Padrão do Esporte Clube Bahia, setor de alimentação da Cidade Tricolor, com a sua caixa da Imponente. Inauguração a partir de dezembro, com certeza vai ser a grande data, o marco na era da modernidade patrimonial do Esporte Clube Bahia. Esporte Clube Bahia, o clube da nação que nasceu para vencer desafios e obstáculos, conquistando vitórias magníficas, repleta de glórias. Esse é o lema do Esquadrão de Aço, os guerreiros da nação tricolor, que pega o time do Goiás no domingo, dia 24, lá em Goiás. Reta final da Série A 2019, Bahia lutando por vaga na Sul-Americana e Libertadores de América. Esporte Clube Bahia, um clube da nação que nasceu para vencer desafios e obstáculos, conquistando vitórias magníficas, repleta de glórias. E mais um obstáculo está sendo vencido passo a passo, é a Cidade Tricolor, o CT Tricolor Top Internacional, que o Bahia vai entrar definitivamente na era patrimonial como um dos clubes, né, top da elite dos grandes CTs do Brasil também internacional.